porque não tem atune. É curva, tá marcado assim. É, até agora é curva, mas daqui a pouco vai ter atune, se quer apostar. Já passamos Oyama. Oyama, Tóquio, Atsugi, Matsuda. É 21 quilômetros. É, que eu tive a contar. Essa é a empreiteira que eu trabalhei lá, Saikan aqui. Trabalha meu sobrinho, meu cunhado. E aí, o cara que era tantocha, ele saiu olhando. Aquele? Aquele doido? Aquele gordo. Não, aquele doido. Qual que doido? Não era aquele lá que tava gritando aquele dia? Qual que disse? Ah, então não é a mesma empreiteira. Não era aquela empreiteira lá não, que não, fica não. No meio? Ah. Eu não sei. Essa é lá, Suma, esse. Ah, é. Não, lá, ele me disse que quando eu cheguei aqui, trabalhei, né? Junto com essa mulher que eu trabalhava, com que eu briguei. Ah, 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 ah. Não briguei com ela, né? Mas por causa dela saiu. Né? Ah. Eu sempre tenho esse gordo. Ele que trabalhou, sabe, com. Como que chama? Esse cara que pegou o dinheiro e foi embora para o Brasil. Cumano. Esse brasileiro. Não falei que tinha túnel? Eu não te disse que tinha túnel? Mais 250 metros. Mas é túnel! Esse cara, aí ele parou já de trabalhar, né? Mas sempre tem. Mas, sabe, eu acho. Mas ele tem uma cara.
vamos. Mas...